Ó, vamos ver quem vai fazer o Sakuraba agora no último rola, hein? Bora, bora, bora! Para de imitar a gente. Eu moro aqui, tá? Então, a gente não. A gente não tem essa chance. Não, mas eu vou colocar só o... só a entrevista do Luiz e a posição do Sakuraba para mais pra frente. Obrigada. Gentil da sua parte. Isso que vocês vão fazer isso é pra quando isso aí? A primeira que vai ao ar é do Japa. Você vai ter noção? Ninja. Uma semana, 15 dias? Ninja que tem que botar mais perto, né? É, a Ninja. Tiagão, joga pra pegar, Tiagão. Até o Luiz não casca que muito. Pra finalizar. Só ponto na porrada. Acho que vai antes é Ninja, depois Japa. Mas o Japa depois Ninja. É, que vocês fazem uma coisa mais completa. Né? Colocar uma posiçãozinha ali que deu 1:20 de filmagem, sabe? É o pra pegar. Ó, tá na chave do panturrilho, tá nas costas. Vamos ser da vida que tem. Passei, Ninja. Passei nós juntos. Passei justo, Ninja. Não, vou citar lá hoje. Hoje não, quando for colocar alguma coisa, eu vou citar lá aqui. O Mega Combate estava prestigiando e tal. Passei, Ninja. Meu Deus, não mata. O garoto tem que lutar. Ele mas... ficou aí pra sorte. Pô, mas é isso aí. Aí ele treinava nos capinhelas. Uma posição de hoje? Não, é. Hoje, hoje. Mário Ferreira. Zé, é o de mão, tá? Não pega o gancho, olha o ganchinho. 2 minutos! Excelente, Dida. Sem graça, não. Ele girou na posição. Acompanha o movimento. 2 minutos pra acabar. Vamos gente, lá. Vamos pegar. 1:50 pra frente pra ele. Thiago Silva. Frente pra ele, Thiago. Primeira luta. Thiago, vou ficar por cima, vou ficar por cima agora na luta. Do que? Ninja, Thiago? Vai jogar por cima. Ninja, Thiago. Deixa a pele. Sakuraba. Deixa por cima. Agora é por cima o tempo todo, bicho. Ui, velho! É 1 minuto e meio que não, galera. Solta o jogo pra pegar. Chegar na meia. Vamos passar essa guarda aí agora. Vambora. Valorizando a posição, galera. Tá um giro, muito giro. Passou, estabiliza. Dois a perna, segundos. Pra perna, hein? E vai pra outra. 1 minuto e 10.